A Via Verde vai aumentar os preços das várias modalidades de serviços em 2025. A subscrição Autoestrada vai passar a custar 53 cêntimos, enquanto que a Mobilidade aumenta para 1,25 euro. A Via Verde vai aumentar os preços já no próximo ano. De acordo com a nova tabela disponível no site, os aumentos variam entre 1 um cêntimo a 2 euros. A Viverde é um sistema de cobrança eletrónica e disponibiliza vários serviços, como autoestradas, estacionamento, carregamentos elétricos, abastecimento, drive-thru e ferries. A modalidade de subscrição Mobilidade, que garante um acesso a todos estes serviços, irá aumentar de 1,14€ para 1,25€. No caso do cliente, optar pelo pagamento anual passa de 13,35€ para 14,49€. Para a mobilidade leve, dirigida aos clientes ocasionais que querem utilizar vários serviços, mas que só pagam nos meses em que os utilizam, o preço passará de 1,43 para 1,59€. Já a subscrição autoestrada para os clientes que apenas usam o identificador nas autoestradas passa de um valor mensal de 52 cêntimos para 53 cêntimos e de uma anuidade de 6 ,12 euros e para 6 ,25 euros e mas, se estiver a pensar em comprar um identificador, os preços mantêm-se nos 45 euros ou 37,5 euros, com desconto de adesão ao extrato eletrónico.